Fala, meus amores, como é que vocês estão? Hoje, quanto rende 10 mil reais em fundos imobiliários? A gente trouxe aqui três fundos imobiliários que são bastante conhecidos e a gente trouxe essa conta para você. Porque a gente sabe que você aí gosta desse tipo de vídeo. Quanto rende 10 mil, 5 mil em determinado fundo imobiliário? Quero viver de aluguel, quero viver com um dinheirinho por mês no meu bolso e por isso nós trouxemos. Depois, no final, Renan, eu vou falar quanto que eu tenho de... Fundo imobiliário na minha carteira hoje. Como é que tá dividida a minha carteira? Tem bastante. Você acha uma boa? Eu acho uma boa. A galera merece aqui? Tá merecendo. Não? Tá merecendo? Se. Se der, like. Se der o like, que eu sei que você vai dar, provavelmente. Eu gosto muito de você e você deve gostar de mim. E do Renan. Menino que é alto. O golfinho. O Golfinho. Então, meu amor, dá o seu like no vídeo. A gente fica super agradecido mesmo. A gente demora horas aqui para fazer esse roteiro. Então a gente fica muito feliz e agradecido aqui. Do seu like. Vamos lá, pessoal. Primeiro fundo que eu gosto bastante é um fundo de shopping administrado pela XP. Conta aí com 24 shoppings no portfólio. Tem mais de 475 mil cotistas, tem bastante cotista. Que é o XPML11, tá, turma? Quanto você precisa saber? O que você precisa saber para saber quanto rende 10 mil nele? Bom, primeiro, vamos buscar quanto o fundo pagou de dividendo ali no ano de 2023, tá certo? Vamos pegar o resultado anual, tá, turma? Eu pego o resultado anual para ficar mais justo. É, acima de tudo, ficar real, tá legal? Nada impede que você faça esse, esse cálculo aí com o último dividendo pago, mas eu prefiro fazer pelo resultado anual. Vamos simular, Renanzinho? põe na tela para a turma? Olha lá. Ano de 2023. XPML11 pagou R$ 9,99 por cota. No momento que eu gravo, a cota hoje custa centavos. Vamos fazer o cálculo dez mil valor investido dividido por cento e centavos que é o valor de uma cota com dez mil hoje você conseguiria comprar oitenta e cotas agora vamos multiplicar oitenta e cotas pelo valor aí 9,99, que foi o valor pago de dividendo por cota a gente faz a conta oitenta e oito vezes nove, dá oitocentos centavos ou seja se você investir 10 mil reais no XP 11 rende 879 12 reais e centavos. E se você dividir por 12, rende 73 reais e centavos por mês. Volta pra cá. A cada dois meses que você investe, você consegue comprar uma nova cota do fundo só com os dividendos recebidos, fazendo esse valor aumentar pouco a pouco. Tá legal, turma? É uma bola de neve. E com o valor dos dividendos. Nada mais. Você não está investindo nada mais. Tá... peguei mais um. mais duas, Exato. Mais. mais 100, que é, é o que melhor. a gente quer aqui, mais mil. É quando você está aposentado. É aposentado, é você uma você maravilha, né? Que é bom demais. Sem posto de renda. Sem posto de renda. O menino que é alto hoje tá embaçado. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores, turma. Vamos ver se é bom o fundo, né? Dividendos de entrega nos últimos 12 meses: 9,48%. A gente vê um PVP 1,02%, um pouquinho caro. A gente avisou, o fundo de tijolo está um barato. Liquidez diária 15,08 milhões, excelente liquidez. E variando para cima, 12,97%. Como eu falei, ele é o valor patrimonial, 6,3 bilhões. Um valor grande, investe só em shopping. A vacância está em 4,60%, o quanto tá vago, super aceitável. Pagou o último rendimento de 0,92%. E a gente vê a taxa de administração 0,55% ao ano. Vamos dar uma olhada nos dividendos. A gente vê o, em 5 anos a média 7,60%. E olha que passou a crise ali da pandemia, infelizmente, em os shoppings. E o atual já subindo 9,48%. Olha lá, alguns ativos. A gente vê Fashion Atleti Catarina, Bela Vista Shopping. A gente vê Caxias Shopping no Rio, Shopping Plaza Sul em São Paulo, Shopping Cidade também em São Paulo. Tem bastante shopping, bem diversificado e está em importantes capitais aí. Então, volta para cá. É um fundo que eu tenho na carteira, o XPML11. Gosto do fundo, tá certo? E vai continuar lá. Aí o shopping vai quebrar. Pessoal, shopping é entretenimento. Vai, agora vai, vai acabar shopping. Na minha visão, não vai acabar shopping. Essa é a minha opinião, tá certo? Eu, por exemplo, não gosto de comprar roupa online. É difícil. Porque a gente não sabe direito se serve ou não serve. Então, eu gosto de ir na loja. Roupa é uma coisa que online é mais difícil. Então, eu não, vai, real, eu não gosto muito de shopping. Falar a real, não gosto. Mas vestir a roupa é necessário. É, vou na loja, loja certa já. Alta, porque... porque é muito chato, Renan, ficar zanzando só em shopping. Muito chato. Não eu não gosto. Homem, né? Eu sou suspeito de falar isso. Só gosto de pegar uma casa do McDonald's e sair andando. <laughs> sou sócia do McDonald's, só pra você saber. Eu tô dando dinheiro pra você diretamente. O próximo fundo de hoje, turma aqui nós trouxemos, é um de galpão logístico, tá? É um fundo que eu gosto, administrado ali pelo Banco PTG, tem mais de 1,6 trilhão sob custódia, tá legal? Já falou que vai trazer novos novos, tá? já olhando novos galpões, são bem localizados. Hoje tem 22 galpões. Olha os, os inquilinos aqui, tem Ambev, Braskem, BRF, Natura, então tem bons inquilinos. Vamos fazer a simulação? Renanzinho, põe na tela. Olha lá, no ano de 2023, o BTLG11, que é o fundo, pagou R$ 9,00 por cota. No momento que eu gravo esse vídeo, cada cota custa R$ aproximadamente. aproximadamente. 10.000 dividido por 100 igual a 100. Com 10 R$ você conseguiria comprar 100 cotas desse fundo. 100 cotas vezes 9, a gente vê aqui R$ 900. Reais. Então R$ 10.000 no BTLG11 rende R$ 900. Reais. Se você dividir por 12, rende 75 por mês. E volta para mim, nesse fundo também, a cada dois meses você consegue comprar uma nova cota, só com os dividendos recebidos, tá certo? Vamos dar uma olhada nos indicadores do fundo? BT-LG11, cotação hoje 100 reais, de entrega ali, 9,18%, o rendimento nos últimos 12 meses, o PVP abaixo de 1, com desconto ainda, 0,98, nesse dia que estamos gravando, Liquidez diária 12,05 milhões, tem bastante gente para comprar e vender. E variando para cima, 6,48%. A gente vê aqui, olha lá, tem 4,41 bilhões de reais de valor patrimonial. 43,25 milhões, o número de cotas. A gente vê o setor, o segmento logístico, indústria galpões. É um fundo do tipo tijolo, a vacância está em 2%. Quase não tem vacância, isso aqui deve acabar rapidamente. Taxa de administração 0,9% ao ano. Pagou o último rendimento de 0,76%. E aí vamos dar uma olhada aqui. Dividend yield média em 5 anos, 8,50%. E o atual, 9,18%. E aí a gente vê aqui, olha lá, sempre pagando aqui os dividendos, né? 2020 cai, tivemos a pandemia ali, tivemos um. Né? infelizmente um problema bem grande e aí a gente vê a lista de imóveis tem imóvel navegantes tem Natura tem Westrock Brasil em São Paulo tem Continental Castelo Branco Embu no estado de São Paulo Hortolândia também estado de São Paulo tem bastante galpão que é imóvel Guarulhos BTLG Faria Lima Cotia Ambev como eu falei tem bastante galpão sendo utilizado. Volta pra cá. Carol, você tem o BTLG11 na carteira? E a resposta é sim, eu tenho esse fundo na carteira. Eu tava comprando aí recentemente, tá barato. Ainda, tá, turma? Não é que tá muito barato, tá barato. A hora que baixa a vacância, o que que acontece? Que tá em 2%, pouquíssimo, aumenta o equilíbrio, aumenta dinheiro e aumenta o dividendo, tá certo? Então é isso, pessoal. O BTLG é um fundo muito bom. E aí, nós vamos falar de um fundo, que é o último, tá certo? Que é um fundo de escritório corporativo, né? Atualmente tem seis imóveis no portfólio e conta com mais de 167 mil cotistas. Não é porque ele tem poucos imóveis, mas seis imóveis, que ele deve ser considerado como um fundo menor. Inclusive, porque esses seis imóveis estão localizados ali, ó. Cidade, na cidade de São Paulo, a gente tá falando da Faria Lima, na Berrine. E a Avenida Paulista, além de outros bairros renomados ali na Vila Olímpia. Então, pessoal, é região rica, é região que tem dinheiro, tá certo? Vamos dar uma olhada aos principais inquilinos, a gente tem Prevente Senior, China Construction Bank, o UBS, Serena Energia, o fundo é administrado também pelo BTG, tem uma gestão da VBI, Real Estate, que é uma gestão ah, bem séria, né? E vamos fazer a simulação, olha lá. No ano de 2023, a gente põe aí na tela, pagou 7,85 centavos por cota e no momento que eu gravo. Cada cota cada cota custa R$ 92,65. 10.000 dividido por 92,65 dá 107 cotas que é o que você conseguiria comprar com R$ 10.000. 107 cotas vezes 7,85 dá R$ 839,95. Então R$ 10.000 no, no PVBI rende R$ 839,95. Se você dividir por 12, Rende R$ 69,99 por mês. E também, como eu falei, volta para cá nesse fundo, a cada dois meses você consegue comprar uma nova cota só com os dividendos. Carol, como assim? Eu estou ganhando. Quando a pessoa fala, ah, vai ganhar no X no fundo imobiliário sem fazer nada, sem investir. É verdade? Porque é só o dividendo, reinveste. Né? Então, o fundo imobiliário tem essa maravilha dos juros compostos, assim como outros, outros investimentos. Criatura, caiu seu dinheiro. Vem aquela piscada, Renan. Sobe a janela. Valeu. No celular. XP11 pagou dividendos. Reinveste. Não é pra você ficar pegando dinheirinho lá e gastando no bar por enquanto. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores. Hoje, cotação R$ 92,65. Olha o dividendo de hoje ali. Rendimento nos últimos 12 meses, 8,71%. PVP ainda em desconto. Mais de 10%. 0,89%, tem uma liquidez diária de 5,93 milhões, variou para baixo, 1,61%. Carol, o fundo está quebrado. Não, a gente sabe que as lajes estão enfrentando dificuldade, mas vão voltar. A gente vê aqui algumas informações: é um fundo do tipo Tijolo, investe em laje corporativa, a vacância em 17,30% e a taxa de administração, 1% ao ano, com último rendimento em 0,8%. 65. Olha os dividendos. São constantes nos últimos cinco anos, né? Então, quer dizer, é um fundo que, na minha opinião, é bom. A gente vê aqui os ativos: são seis na capital, como eu falei. Vila Olímpia, Union Faria Lima, The One, que é na, aqui também na Berrine, Park Tower. Quer dizer, são bons ativos, tá certo? Pessoal, eu falei para vocês que eu ia falar sobre a minha carteira, quanto que eu tenho de fundos imobiliários hoje na minha carteira. E eu tenho aproximadamente. 20% de fundos imobiliários e tenho os três na carteira. Agora eu quero saber de você. Meu amor, comenta aqui embaixo com a gente por onde você investe? Qual é a corretora que você utiliza? Você está satisfeito, satisfeita? Compartilha com a turma. Eu invisto pelo Banco Inter, eu invisto pelo, pela XP, eu invisto pelo BTG, eu invisto pela RIC, pela CLEAR. Eu aqui não tenho propaganda com nenhuma corretora. Então, comenta aqui embaixo. Você está satisfeito, está feliz? O que, que você acha? Comenta com a turma. Tá certo? Pessoal, eu sempre falo, vou a Brasil. Quem investe futuro agradece. Muitos dividendos no seu bolso, aposentadoria, ó. Vai pensar nisso, viu, criatura? Até o próximo vídeo. Um beijo de luz. Fiquem com Deus.